Vamos agora para a cidade de Campo Belo. A Polícia Civil concluiu o inquérito e indiciou um médico plantonista da unidade de pronto atendimento da cidade, acusado de assédio. Segundo o delegado Matheus Nascimento, as investigações começaram a partir do relato de uma das vítimas. O delegado informou ainda que o suspeito foi indiciado por 5 crimes de violação sexual mediante fraude contra 4 vítimas. Vamos ouvir o que o delegado responsável pelo caso disse. A Polícia Civil iniciou as investigações a partir do relato de uma das vítimas. E a partir daí foi desenvolvendo as oitivas, todas as diligências necessárias para a apuração, e já houve a conclusão do inquérito, o inquérito já está relatado, já houve o indiciamento do suspeito pela prática de 5 crimes de violação sexual mediante fraude contra 4 vítimas diversas, destacando-se que não se descarta a hipótese da existência de demais vítimas que possam vir a surgir justamente a partir do relato das vítimas que já apresentaram suas versões. Podemos informar que, na verdade, que o investigado já se encontra afastado cautelarmente das suas funções como médico na UPA. Então, o inquérito já foi encaminhado à justiça para as demais providências, a partir do entendimento do Ministério Público. A identidade do médico não foi divulgada e o profissional foi demitido após o fim do processo administrativo aberto pela Prefeitura. A Polícia Civil informou que o inquérito foi encaminhado para a Justiça.